Balak. Balak, rey de Moab, tremendo, con medo de Amisrael, él va y e manda contratar Bilam, brujo feiticero para que amaldizó el pueblo. Bilam, que tiene un nivel muy alto, un nivel en no el sentido de profecía, eh, equiparado a Te como Sherabeno, hombre das naciones. que tinha um nível de profecia muito alto, e se cumpriam suas suas maldições, ou suas, suas bênçãos, suas maldições. Na verdade, ele era contratado sempre para o mal. E nós vemos que em três oportunidades ele quis amaldiçoar o povo, que a não deixou ele, como a gente vê na sequência das parxiotas. Mas, na verdade, encontramos, diz o Kliacar, chama a atenção... que cuando Balak lleva a Bilam para observar un pueblo acampado, en las proximidades de Moab, entonces la primera vez está escrito vayar sham ktzeam", él vio apenas una parte del pueblo, que se es, vio eso de una punta. La segunda vez está escrito vos te llevas a otro lugar, Efes Ktzeu ev kulo lo tire, vos va a ver apenas una parte y no todo, que decir que la primera vez da, do canto que él conseguía enxergar, conseguía enxergar más do que el segundo lugar. Y en la tercera vez, en la tercera tentativa, está escrito en un versículo, todo eso en el capítulo 22. Vayar entre Israel, Sogel y El vio el povo acampado, vio el povo, fue levado por Balac en un lugar que viese el povo entero. ¿Y cuál es el sentido más profundo de estas desta Deste movimento de Bilal, eh, que Balac também era tão bruxo como ele, e qual era o movimento e que eles queriam atingir com esta visão parcial, total. Então, explica o Cleacar o seguinte: diz que no começo, Bilam quis apontar para Kzeam, como se fosse a raiz, a fonte, de onde vem este povo? Lá de trás, de Abraham, Itzhak, Jacó. Então ele tentou encontrar algum defeito lá na origem. Nas 12 tribos, nos Abotenu Akdoshim. Quis encontrar lá no K'tzedam. Eh? E automaticamente, se a maldição vai recair sobre esta parte, vai se expandir para o resto dos descendentes que o povo de Israel é que está aqui na frente. Não conseguiu. Na segunda vez, ele, eh, ele quis... Ele foi e disse: vai atrás dos descendentes. Também em um canto, canto do povo. Ele quis. Bom, se a gente não consegue amaldiçoar a origem, vamos amaldiçoar a descendência apenas. E também não conseguiu. Por quê? Porque tanto é, os aboteiros do Agdoshim, como o povo que estava na sua frente, eram todas pessoas especiais. Povo escolhido. Não tinha como. Então, na terceira vez, a terceira tentativa, qual foi? fiz ele foi e viu o povo ele queria colocar Ainara. Ah, diz todo mundo bem, todo mundo da melhor forma, então vamos colocar um olhar -ol dentro de Elis. E esto é justamente que Bilam quis atingir, porque você nós temos que entender uma coisa. Quando para recair tanto uma maldição tem que ter um ponto Disculpe la palabra, tiene que tener un punto podre, tiene que tener un lugar, tiene que tener una, una mosca, no se aproxima cuando no tenga ferida, tiene que tener un lugar abierto, tiene que tener un lugar ruin que ahí pega, <coughs> eh, como una bacteria, que entra cuando dan abertura. Entonces, de la misma forma, él quis el quis a al pueblo de esta forma. Cuando el no consigue y ve que está todo fechado y todo bloqueado, y todo blindado entonces él quiso él quiso botar a Inara quiso botar a Inara y también no dio cierto porque Hashem no quiso aleja acabó diciendo mis Israel y comenzó a hablar todo eh, eh nevot profecías futuras eh, que vais levantar de Israel un rey que va a acabar con Amalek que va a acabar con un pueblo que después va a vivir un rey del Mashiach, y etcétera y él falaba, falaba harita yamim E etc., acabou falando muita coisa. Mesmo assim, então, a causa fez um milagre que conseguiu inverter todas as maldições que ele queria fazer para Abrahot. Estamos numa situação que nós precisamos muito de Abrahot. É só ter um bom olhar para o povo de Israel. Como Hashem gosta do povo, como Hashem gosta deste povo maravilhoso, que ele está sempre junto com Hashem cumprindo sua atura de suas mitzvot. Com certeza, esses inconvenientes que a gente está passando e é justamente é um caminho a seguir até realmente a revelação de Mashiach. bem Amenu. e Amen. Shabbat shalom.